Meu nome é Francisco Martins, né? Tenho apelido de Lito, sou daqui de Itabira e moro aqui no Areião, né? Tenho ateliê aqui. É, tem mais de 20 anos que estou com esse ateliê aqui, está construindo, né? Plano físico, no plano físico tem muita coisa para fazer ainda, né? Mas assim, às vezes a gente evolui pouco no material, mas evolui no profissional, no espiritual, né? Então tem vários tipos de evolução, né? A minha relação com Itabira é boa, né? Tem muitas amizades boas aqui, né? Nasci aqui, gosto do lugar onde eu vivo. Já vi metade de um pico, né? Que é o Pico do Cauê, sendo levado embora, o Pico da Conceição, a Serra do Esmeril aqui, do Periquito aqui. A arte me ajuda a um ponto de fuga, né? De deixar fluir os pensamentos, né? Às vezes tem coisa que você não consegue falar, você passa com imagem. Tem coisa de ver, de falar, de ouvir, né? É, meu dia a dia é aqui, assim, pelo tempo passar, conversando. Parece um biquinho ali, né? Vai virando igual cegonha, ele vem e vive de bico, né? Pega um biquinho aqui, um serviço aqui, outro lá e vai virando, né? Não tem aquela, assim, obsessão de ganhar dinheiro, né? Porque a gente faz dinheiro, não é dinheiro que faz a gente, né? Então, se a gente se apegar a coisas, né, a lugares, de coisa assim, a gente estaciona, né? Deixa de ir pra frente, se prende a coisa e deixa de seguir em frente. Além desse trabalho artístico, eu faço pintura de letra, placa, faixa, né? Muro, parede, né? Casa, prédio. Faço publicidade, pintura artística e publicitária. Eu sou paciente do CAPS há bom tempo, há bastante tempo. Eu acho bom o serviço de saúde mental aqui em Itabira, os profissionais são muito, muito bons, né? São dedicados, trabalham com amor. E tinha que dar mais apoio para eles, para a equipe do CAPS, que são pessoas do bem, que nem atuam, fazendo um trabalho de amor, né? Boa vontade, que eles trabalham, né? Então tinha que ser mais reconhecido, né? Pela precisão do trabalho que eles prestam, né? Ah, tem gente que a gente é doido, né? Falando, né? Tapa no caso, é doido, é isso, é aquilo, é droga, é isso, é aquilo. Pensa muita coisa negativa, né? Mas é, quanto a uma coisa assim, normal, vamos dizer, ser humano normal, a partir dos governantes, né, que a gente elege para ocupar o poder, eles, né, destroem o planeta, destroem florestas, envenenam rios, né? São os governantes que a gente nós elegemos, né, para governar, para destruir o planeta. Agora, quem é normal nesse mundo aqui, né? A inspiração, a professora dos artistas é a natureza, né? A inspiração vem de Deus, né? A gente elevar o pensamento, pensar positivo, né? Observando o mundo exterior, as coisas, né? Na época não tinha televisão pra gente quando era criança pequena, né? Então a gente distraía muito desenhando, rabiscando parede, desenhando asfalto, né? A gente vai desenvolvendo habilidade, né? Fulano me ensinou, tal, tal. Mas quem ensina a gente é Deus, né? A gente aprende, a gente pode ajudar a desenvolver talento, né? Influenciar em algumas coisas, né? Eu tenho vontade de fazer pintura no muro, assim. Principalmente vai ajudar, assim, contra muita coisa, assim, contra... Ajuda até na saúde mental da cidade, porque às vezes você faz uma paisagem bonita, você pensa, vê muita coisa, propaganda, escrita, né, foto, isso assim. Você vai ver uma pintura, ver uma arte, um trenzinho qualquer, você vê diferente, né? A pessoa para, olha, observa, vê a diferença de uma coisa para outra. Né? Então hoje está muito assim, coisa artificial, assim. O mundo está muito consumista, está muito assim, artificialismo nas coisas hoje, sabe? Aquela ali é a Praça do Areião. Porque na época eu estava pintando aquilo ali, até Mazagão pintava aqui comigo um dia. Eu estava pintando um quadro, Mazagão outro, estava pintando aqui. As últimas pinceladas que eu dei naquele quadro da Praça do Areião, Mazagão era vivo na época. Eu pintei um quadro e ele outro, né? É, daqui duas com uma obra de arte dessa aqui, tem coisa que não vai existir mais, igual assim. Esse negócio de circuito integrado atrás desse robô, por exemplo, aqui. É da televisão a cor, é uma das primeiras televisões a cores da década de 70. Então já é um vestígio dos anos 70.
acha um parafuso, as coisas vão aparecendo, você vai juntando e montando o quebra-cabeça, montando a peça. Isso aqui é uma gira, isso aqui eu peguei no CAPS, no centro de convivência. Eu peguei e fiz esse elefantinho aqui. Elefante eles falam que é força, né? Aí tem um golfinho também. O golfinho que eu fiz aí. Esse é o golfinho. É o golfinho. Golfinho eles falam que é o símbolo do amor, né? Esse aqui eles falam que é mais esse aqui, a argila, né? Pra petrificar, né? Isso é a argila, tem que queimar ela ainda, não tá queimada. Né? Assim, às vezes na minha paisagem falta muita presença humana, mas tem uns que saem com raridade, mas saem. A música não tem muito talento, não tem talento pra música, pra cantar, pra tocar instrumento, né? Nunca tentei desenvolver esse lado, não, mas admiro que tem esse dom, porque é uma coisa que eu não sei fazer aquilo, então admiro mais que o meu quadro, que às vezes eu ouço uma boa música, um bom cantor cantando. Eu admiro mais aquele som assim do que às vezes uma obra que eu faço, né? Porque assim, é uma arte diferente, que todas elas têm seu meio de influenciar as pessoas, né? Tanto a pintura, a escrita, a música, né? Cada um influencia de uma certa forma diferente. Tem muita coisa assim que precisa melhorar na cidade também, né? Quanto cultura, lazer, né? Porque um jovem sem cultura, sem lazer, sem incentivo à arte, essas coisas, você pode ver um marginal, um pichador, então assim, vai dar um bom direcionamento à juventude, ocupando o tempo ocioso com estudo, trabalho, né? Coisas que é difícil, né? Mas para mim, expor no Museu de Itabira é um sinal de reconhecimento, de estar valorizando o meu trabalho, né? Que assim, ter essa oportunidade, né? Que estar fazendo essa exposição, não é sempre que assim. Coincidido eu ter meu acervo, as obras para levar e ter essa oportunidade, eu acho uma coisa boa que está acontecendo, né? A mais que eu tenho a falar é agradecer a Deus, né, pela oportunidade de mais um dia de vida, porque cada dia que a gente vive é um milagre de vida, né? Às vezes a pessoa fica esperando milagre grandioso, assim, muita coisa extraordinária, às vezes um arranhãozinho que a gente machuca e sara já é um milagre de Deus, né? Então agradeço por mais um milagre de vida hoje. E que a paz e o amor de Jeová Deus, nosso Senhor Jesus Cristo, possa estar com toda a humanidade hoje e sempre. Assim seja, em nome de Jesus.